Olá pessoal, tudo bom com vocês? Maravilha, meu nome é Ismael de Oxós. Eu tô passando aqui para dar um recadinho rapidinho para vocês. Esse canal ele é exclusivo de simpatias. Isso mesmo, exclusivo de simpatia. Nós temos mais de 2.000 simpatias aqui exclusiva para vocês. Temos simpatia para amarração de casal, simpatia para voltar com o seu amor, simpatia para adoçamento e sim, temos simpatia para afastar rival. Se tem alguém aí atrapalhando o relacionamento de vocês, homem ou mulher, temos simpatias aqui também para afastar essa pessoa e mandar ela para bem longe, tá? Um outro recado que eu gostaria de dar para vocês é o seguinte: quando você estiver vendo o vídeo, veja o vídeo até o final. Porque você vendo o vídeo até o final, você vai entender a simpatia. Entendendo a simpatia, você vai fazer ela direito. Fazendo ela direito, a simpatia dá tudo certo. Você volta com o seu amor, fica feliz. Eu fico feliz, porque você estando feliz, eu também estou feliz. Tá? E tá tudo certo. Esse era o recadinho de hoje. Tá? Fica com Deus, um beijo no coração de cada um de vocês. E um bom vídeo. Um forte abraço.